Olá, crianças! Olá, família! Vamos para mais uma videoaula. Hoje nós continuaremos o nosso livro didático de matemática. Vale lembrar que nós estamos utilizando o livro do segundo bimestre e a bordinha dessa disciplina é azul com amarela. Vamos nessa? Seguindo a nossa aula de segunda-feira. Falando sobre o tempo e o passar dele, nós falamos sobre o ontem, sobre o hoje, sobre o amanhã. Lembra que falamos isso na segunda-feira? Hoje nós continuaremos falando sobre o tempo. Nós olhamos no relógio, nós olhamos no celular, nos computadores a hora para organizar o nosso dia a dia e os nossos afazeres. Tem hora de acordar, tem hora de comer, tem hora de dormir, tem hora de brincar, tem hora de estudar e tem hora para tudo. E isso faz parte da marcação do nosso tempo. Na página 9 do nosso livro de matemática com a bordinha amarela e azul, página 9, vem falando o tempo passa, como medir, como é que a gente consegue medir o tempo. Tem aqui um trava-língua. Quero ver quem vai conseguir falar com a tia Fran, hein? Trava-língua, a gente tem que falar rápido, rápido, rápido e a nossa língua começa a travar. O tempo perguntou para o tempo quanto tempo o tempo tem. O tempo respondeu para o tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo o tempo tem. Entenderam alguma coisa? É um trava-língua bem difícil. Vou ler com calma, devagarzinho. O tempo perguntou para o tempo quanto tempo o tempo tem. O tempo respondeu para o tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo o tempo tem. Por ter várias palavrinhas iguais, a nossa língua acaba travando um pouquinho e a gente acaba se enrolando para falar e se trava línguas. Mas ele fala sobre o passar do tempo. Perceba que aqui embaixo nós temos várias figurinhas de instrumentos que servem para medir o tempo. Nós temos o relógio de ponteiro, que nós estamos acostumados a ver por aí. Nós temos uma ampulheta, isso mesmo, no qual a gente vira e vai caindo areinha para marcar o passar do tempo. Nós temos aqui um calendário, temos dois, um dessa maneira e o outro desta maneira. O calendário vem com os dias, com as semanas, com os meses do nosso ano, certo? Além disso, vem marcando quando é feriado, quando é sábado, quando é domingo, certo? Os dias da semana, assim como eu falei. É sobre o que está falando esse trava-línguas? Hum, tia Fran já falou, está falando sobre o tempo. Qual é a palavra que mais se repete nesse trava-língua? Que a tia Fran falou mais vezes, qual é a palavrinha? Tempo, muito bem. O tempo pode ser contado e registrado em unidades de medida, que podem ser horas, dias, semanas, meses, anos, entre outros. É um acúmulo de coisas. Quando eu chego com uma certa quantidade de minutos, eu formo as horas, as horas passam, passo o dia, os dias passam, eu formo uma semana, as semanas passam, formo os meses. Os meses passam e forma o ano. E assim a gente vai contando o passar do tempo. Hoje é quinta, amanhã será sexta, depois vem o sábado, depois vem o domingo, começando uma nova semana, né? Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Aí começa uma nova semana. Domingo, segunda, terça e assim vai. E a gente vai marcando o nosso tempo. Na página 10, nós temos aqui uma atividade para ser feita. Logo acima, nós temos três espaços para serem preenchidos. Primeiro, perguntando o dia do mês. Que dia é hoje do mês? No meio, está perguntando o nome do mês. E o ano que nós estamos é o 2021. Que número grande, tia Fran. Como é que eu faço o 2021? Você vai colocar o número 2, o 0, o 2 e o 1. E vai fazer o 2021, certo? Então, já pode colocar essas informações aqui. Embaixo está pedindo para você ir lá no material de apoio, atrás do seu livro, na página 12, e recortar o nome dos dias da semana. né? Nós temos sete dias na nossa semana, na qual começa, passa todos eles e termina no sétimo dia. Mas qual é essa ordem, Tia Fran? Eu não lembro. O primeiro dia da semana, ó, esse aqui, a nossa semana começa sempre nos aos domingos. Domingo é o primeiro dia da semana. Muitas pessoas acham que é a segunda, mas não é, é o domingo. Então nós começamos com o domingo. Depois vem quem? Segunda, depois terça, depois quarta, quinta. Sexta e sábado, que é o último dia da semana. Então, vocês irão colar nesse espaço aqui abaixo, igual tá aqui no livrinho da Tia Fran, a ordem dos dias da semana. Começando do primeiro, que Tia Fran já falou que é o domingo. Vai colocar todos eles até o último, que Tia Fran falou que é o sábado. Combinado? Então, cola aqui pra tia os dias da semana. Seguindo para a página 11, nós temos umas perguntinhas. Registre que dia da semana é hoje. A tia Fran falou: hoje é quinta feira, ok? Pode escrever aí quinta-feira. Letra, a. que dia da semana foi ontem? Ora, se hoje tia Fran é quinta-feira, ontem foi quarta-feira, certo? se hoje é quinta-feira que dia será amanhã hoje é quinta vai ser sexta-feira certo quantos dias faltam para o sábado Olha nós estamos na quinta vamos ver quanto que falta para chegar até sábado quinta já é hoje sexta sábado faltam quantos dias para chegar sábado dois dias? Quantos dias já se passaram desde domingo, quando começou a semana? Ó, começou lá domingo. Já passou segunda, já passou terça e já passou a quarta, porque hoje é quinta, certo? Então já se passaram três dias desde do, do domingo. O número dois está perguntando quantos dias a semana tem. A Tia Fran já falou. Vamos relembrar: domingo, segunda. Terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Sete dias a semana tem. Quando uma acaba, a outra logo vem. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Combinado? Qual é o primeiro dia da semana? Tia Fran falou. Domingo. E qual é o último? Se passa domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, o último é o sábado. Quantos dias da semana você vai para a escola? Quando nós estamos indo para a escola, nós vamos quantos dias? Ou até mesmo aqui no vídeo. E aulas ao vivo. Nós temos aula segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Sábado e domingo a gente fica em casa. Então, nós temos quantos dias para ir para a escola ou para estudar? Cinco dias. Represente no espaço a seguir, que é esse aqui embaixo, o que você costuma fazer no domingo. No domingo que você está em casa, você fica em casa? O que você costuma fazer no domingo? Vai desenhar aqui para a tia Fran. E para finalizar a nossa aula de hoje, como a tia Fran falou, que nossa semana tem sete dias. E quando uma se completa, a outra logo vem, assim como eu cantei. Quando eu completo uma, duas, três, quatro semanas completas, eu fecho um mês. A gente já fechou o mês de janeiro, já fechou o mês de fevereiro, já fechou o mês de março e o de abril também. A gente acabou de entrar no mês de maio. Então, a cada quatro semaninhas fechadas, eu formo um mês. E quais são os meses do nosso ano, tia Fran? Existem 12 meses. Isso mesmo. Vamos relembrar quais são os meses? O primeiro mês é o janeiro. Nós temos janeiro, fevereiro, março, abril, maio, que é o que nós estamos, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, ou seja, 12 meses que nós temos no ano, começando pelo janeiro e terminando em dezembro. Para a gente pensar um pouquinho nessa ordem desses meses, vocês irão lá no material de apoio também lá atrás do seu livro, na página 13, e irão Recortar os meses do ano e colar nesse espaço aqui grandão na ordem correta, começando por janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, que é o último mês do ano. Combinado? Então recorta aí pra tia, cola aqui no nosso livro, que nós temos atividades do seu alfabeto para fazer ainda no nosso livro de matemática, ok? Então cola direitinho, passa pouca cola para não estragar o seu livro e vamos fazer a atividade do seu alfabeto. Vamos lá? Na atividade do seu alfabeto, o que, que a tia Fran quer? Você não acabou de colar os meses do ano aqui no seu livro de matemática? Então, a gente sabe que todo mundo faz aniversário em algum mês do ano, certo? Eu, tia Fran, faço aniversário em dezembro. E você faz aniversário em qual mês? Hum. E o nosso amigo seu alfabeto, ele fez o quê? Ele também faz aniversário. Aliás, ele ainda vai fazer. E sabe quando que acontece o aniversário do seu alfabeto? É no mês de setembro. Então eu e o seu alfabeto vamos pedir a vocês aqui no nosso livro de matemática, aonde você colou os meses do ano, você vai achar o mês de setembro, que é o mês do aniversário do seu alfabeto, e vai pintar para Tia Fran. Pinta devagar, espera a sua cola secar para o seu livro não rasgar. E aí você vai achar o mês de setembro e pintar para Tia Fran. Combinado? Essa foi a aulinha de hoje. Beijinhos e até a próxima. Não deixem de enviar a fotinha para tia Fran e se tiver dúvida, pode perguntar. Tchau, tchau.